Começar a gravação. Então, pessoal, muito boa tarde. Espero que todos estejam bem. Antes de começar, nosso aviso de sempre, que todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Físico-Química Fundamental para Engenharia Química, facultando ao seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem a expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação, por favor, me avisem para removê-los na edição. Então, hoje nós vamos, como diria a Dilma em 2014, vamos adentrar no assunto do átomo, propriamente dito, e efetivamente começar nosso curso de Química Fundamental. Nós já passamos por várias etapas da parte fundamental, passando da parte de metodologia científica, percentual e a parte de estatística descritiva básica. E vamos hoje falar sobre qual o átomo e a sua composição. Então, na aula passada, nós vimos o que era substância e matéria, nós vimos o que eram substâncias homogêneas e heterogêneas, nós vimos que é possível realizar a separação da matéria. E nós tivemos também algumas diferenças claras entre elementos e misturas. Então, nós vamos ver mais aprofundadamente no futuro, quando nós tratarmos de tabela periódica, vamos ver que elemento é nada mais é do que uma palavra conjunto que aborda todos os átomos que são isótopos entre si, né? Ou seja, tem o mesmo número de prótons. Nós também falamos de misturas, obviamente, dentro do contexto de substâncias puras e misturas não puras, e também nós vimos como é importante que haja a separação de substâncias. Então, vamos hoje falar de como hoje entendemos como o átomo é a partir do que a ciência entende por átomo hoje. E é interessante mostrar que a ideia de Demócrito em relação ao átomo, de certa maneira, mantém-se até hoje. Ou seja, o átomo é a partícula constituinte da matéria. Porém, a limitação da ideia de Demócrito era que o átomo seria per si indivisível. Então, o que nós sabemos hoje é que a matéria, e particularmente o átomo, não é absolutamente indivisível entre si. Nós tivemos aquela teoria, que tem uma palavra difícil pra caramba pra falar, que agora não lembro, que trata da matéria ser absolutamente divisível. Então, nós temos a junção harmônica dessas duas visões, né? Nós temos que o átomo é justamente a parte fundamental da matéria, mas que ainda assim ela tem um nome por efeito histórico, chamou-se de átomo, né? Porque seria não divisível. Mas hoje vamos ver que existem subpartículas atômicas que fazem parte do núcleo atômico. Então, se eu não me engano, o nome da teoria é corpuscularianismo, né? Que tratava da divisibilidade absoluta da matéria. Então, nós tivemos aí um meio termo harmônico, mostrando que, de fato, a matéria é composta de átomos, mas só que esses átomos não são absolutamente indivisíveis. Então, as partículas subatômicas, aqui leia-se quarks, mesos e bósons, demonstram que mesmo a menor partícula da matéria, ou seja, o átomo, ainda é subdividida em partículas menores. Como eu falei para vocês, as subpartículas atômicas irão definir algumas propriedades desse átomo. Então, vamos verificar do que se trata. E o que faz o universo tão quimicamente diverso? É justamente a infinidade de elementos que existem até hoje. E por isso, mais uma ideia de Demócrito que até hoje ressoa. Muitos são os corpos existentes, e nós já vimos que esses corpos podem diferir tanto em quantidade como composição. E, uma vez dito isso, a sua composição atômica também é distinta ou diferente. Contudo, a composição do átomo se dá pelas suas partículas que lhes são comuns.
E quais são essas partículas que lhes são comuns? Prótons, nêutrons e elétrons. Então, a diferença substancial entre os elementos, os inúmeros elementos que nós temos na tabela periódica, números aí, claro que é uma hipérbole, na verdade são 118, considerando inclusive os sintéticos. A grande parte interessante da química é justamente verificar como esses compostos interagem entre si. Nós temos desde compostos de coordenação entre metais e não metais, nós temos compostos orgânicos, que são compostos onde não possuem, que possuem majoritariamente carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, enxofre e fósforo na sua composição. Nós temos organometálicos, que é justamente a junção da orgânica com a inorgânica. Nós também temos, para além da química experimental, nós temos a química teórica, que trata dos modelos computacionais aplicados à química, como modelo de dinâmica molecular. Então, vocês estão vendo essa animaçãozinha aqui, ó. Isso aqui é uma animação gerada por dinâmica molecular, que é, na minha opinião, uma coisa bem interessante, porque junta duas coisas que aparentemente não são unidas entre si, que é a física clássica com a química. E aqui vocês podem observar o movimento das moléculas de água. Então, isso aqui é justamente um Becker com água. E aqui nós estamos observando a movimentação molecular da água. Se a gente pudesse enxergar, né, se a gente tivesse uma visão além do alcance, como é que nós conseguiríamos observar, né, grosso modo, uma molécula de água? Seria mais ou menos dessa forma aí. A gente sabe que a água evapora naturalmente, né? E justamente naquela parte de interface entre o ar e a água. E aí a gente percebe justamente isso, que as moléculas, elas estão evaporando, parte evaporam e outra parte, que ainda que evaporadas, retornam para a água que nós chamamos de bulk, né? Ou seja, a água massiva, né? A água líquida. E a dinâmica molecular permite que a gente enxergue, em função de algumas propriedades mecânicas da física, a gente consegue tirar algumas propriedades interessantes, né? Muito bem. E se a gente pudesse enxergar o átomo, como é que nós enxergaríamos? Nós enxergaríamos exatamente isso daí. Então, nós temos aí um átomo de hélio, né? O hélio, ele é um gás nobre e ele tem o símbolo He. Então, o hélio, ele tem a seguinte propriedade: ele tem no seu núcleo atômico, ele tem dois prótons e dois nêutrons. Então, o que caracteriza um átomo de hélio é justamente a presença de dois prótons, essas bolinhas vermelhinhas. Deixa eu mudar aqui de cor. Então, nós temos aqui o próton e aqui essa bolinha menorzinha, o nêutron. E tudo isso que está ao redor de uma cor mais escurecida é justamente o elétron. Então, o que vocês estão vendo aqui ao redor do núcleo atômico é o elétron. Então, o que é que nós temos, afinal, dentro de um átomo? Nós temos prótons, nêutrons e elétrons. O que caracteriza a identidade do átomo, ou seja, qual é o seu CPF ou RG? É justamente o número desses caras aqui, prótons e nêutrons, principalmente o número de prótons. Então, o que é que significa quer dizer cada coisa dessas? Então, o núcleo atômico é verdadeiramente a identificação absoluta do átomo. Como vocês puderam perceber, eu pude identificar que a presença de dois prótons é justamente o átomo de hélio. Significa dizer que eu devo saber o número de prótons de todos os elementos que existem na tabela periódica? Claro que não. Como o hélio é um gás muito simples, é um dos gases monoatômicos mais simples que existe, justamente pela sua simplicidade, a gente consegue determinar
facilmente quantos prótons ele tem. Então, ele tem dois prótons. Então, o núcleo é assim, e esqueci de falar. Tanto é que não é necessário fazer não é preciso lembrar de todos os prótons da tabela periódica, porque o nome já sugere. A tabela periódica é uma consulta. Você vai consultar a tabela periódica para ver as propriedades daquele elemento. Portanto, você não precisa saber a priori não precisa memorizar quais são de prótons e nêutrons daquele ou desse átomo. Então, o núcleo ele é constituído de prótons e nêutrons, sendo que os elétrons, nós já vimos que os elétrons são a parte de carga negativa do átomo, vão estar ao redor do núcleo. O próton possui carga positiva, então a gente apresenta como P+, né? É o próton. O nêutron a gente apresenta pela letra N, nêutron, porque ele tem carga zero. Então, o número atômico possui carga positiva devido aos prótons que naturalmente possuem carga positiva. Nós estamos tratando aqui, de partículas eletricamente carregadas. Então, você tem cargas positivas nos prótons, enquanto que os nêutrons não possuem carga. E, pelo princípio da eletroneutralidade, quer dizer, em um dado sistema em equilíbrio, o número de cargas positivas deve ser igual ao número de cargas negativas. Então, para que o princípio da eletroneutralidade se confirme, então, a gente tem os elétrons, a gente coloca E menos, os elétrons com cargas negativas. E vocês irão estudar mais adiante no curso de engenharia química, vocês vão estudar uma coisa chamada eletromagnetismo, que vai estar associado a tudo aquilo que estiver com elétrons no meio. Então, você tem a eletrostática, a lei de Coulomb, você tem a formação de campos elétricos, aí vocês vão ver aplicações interessantes do cálculo diferencial, que aí vocês vão observar uma coisa chamada de campo, vai formar o campo elétrico, aí vocês vão estudar a lei de Gauss, né? Vão verificar muitas coisas interessantes, inclusive como uma gaiola de Faraday funciona, ainda que você aplique uma tensão elétrica muito alta, qualquer coisa que estiver lá dentro não vai ser influenciada por isso. E também tem outra coisa que é o magnetismo, né? Que aí foi desenvolvido pelas equações de Maxwell, né? Então, você tem o elétron parado e o elétron em movimento, você gera uma corrente elétrica. E a movimentação dos elétrons forma o campo magnético. E aí, vocês vão ter aí muitas aplicações físicas e da engenharia também, em se tratando de eletricidade e magnetismo. Então, vocês vão ver duas coisas. Vocês vão estudar a eletrostática, né? Cargas que são paradas, né? Ou cargas fixas entre si, a uma dada distância. E também a eletrodinâmica, que é justamente quando os elétrons estão em movimento. Então, a composição atômica ela não se limita somente à química. Ela também tem um grande contributo da física. E nós químicos sempre pegamos emprestado, né, com devido respeito, tudo que a física consegue encontrar e aplicar para a gente, tá? Muito bem, falando sobre o próton. Então, o próton, como eu falei para vocês, é considerado uma partícula fundamental do átomo. Então, qual é a composição do próton? O próton em si, ele possui três subpartículas atômicas que o definem, que são os quarks, que é um tipo de subpartícula atômica que vocês estão vendo na composição, né? Dois quarks up e um down. Quer dizer, é uma definição da física. Confesso a vocês que eu não conheço muito bem, né? Mas a definição de próton é justamente quando você tem dois quarks up e um down, né?
que são ligadas entre si por uma outra partícula que é chamada de gluons, né? Então, gluons tem a ver com o inglês glue, que tem a ver com cola. Então, essas três subpartículas atômicas coladas entre si via gluons é que formam um próton. E os prótons foram teorizados, mais uma vez, né? Eu costumo sempre falar para vocês isso, que em 1815, nós estamos falando aqui início do século XIX, onde havia, nós não havíamos aqui desenvolvimento de produtos ou de equipamentos que utilizassem eletricidade ou magnetismo. Em 1815, William Prout, que ele era o contemporâneo do Dalton, ele observou a presença de uma partícula, né, de como ele só conseguiu medir massa dentro da química, então ele percebeu que existia uma proporção entre massas que dava sempre o valor proporcional a 1 grama, né, que é que a gente vai ver depois que tem a ver com hidrogênio. E ele definiu essa partícula como uma partícula primeira entre todas as partículas existentes. Por isso que o nome é próton, né? Tem a ver como a palavra latina de protos, que significa o quê? Primeiro. Então, o que o Prout pensava, então, a partir das observações experimentais dele? Que haveria uma partícula que seria capaz de gerar todas as outras, né? E aqui é uma coisa que é muito bem verdade, que inclusive vai gerar dentro da teoria do Big Bang, vai fazer também a ideia da fusão nuclear que vai gerar outros elementos. E aí nós temos a descoberta definitiva do próton pelo Rutherford em 1918. E como se trata de uma partícula atômica, a sua massa ela é minúscula. Então é 1,67 esse mod decimais vezes 10 elevado a menos 27 quilogramas. Ou seja, um próton tem uma massa de 10 de 1. Então, a massa do próton, se a gente fizer aqui em números redondos, é 2 dividido por 10 a menos 27 quilogramas. Ou seja, eu pego 1 quilo, divido 20, em 10 a 27 vezes, e cada 10 a 27 vezes de 1 quilo equivale à massa de um próton. Dá para vocês perceberem como esse negócio é pequeno. Falando agora sobre a hipótese de Prout, que nós falamos anteriormente. Então, William Prout foi um químico londrino, ou seja, do Reino Unido, que postulou a hipótese da multiplicidade de átomos existentes, ou seja, que essa quantidade enorme de átomos existentes seria causada por uma partícula fundamental e que ele chamou primeiramente de prótimo. Como eu falei, o prótimo é uma palavra que vem do grego protos, protos ou primeiro, né? Que tem uma faltou, só errei aqui, não é O, não é U, mas sim é O, né? Protos, né? Que é uma palavra grega, na verdade me enganei na língua, é palavra grega, né? Então, protos ou primeiro. Então, como eu falei para vocês, no início do século XIX, os químicos eles buscavam verificar as massas atômicas dos elementos que eram conhecidos à época. Então, inclusive, já mostrei para vocês uma tabelinha mostrando quais eram os elementos que eram existentes àquela época. Então, eles acabavam por quantitativamente, né, ou seja, pelas suas quantidades, determinar qual elemento era aquele. E assim, o Prout, assim como o Dalton, Prout também fazia esse cálculo de massas atômicas. E ele observou que esses elementos diferentes eram múltiplos da massa de hidrogênio. Então, o hidrogênio seria um átomo gerador de todos os elementos, ou seja, seria um prótilo. Então, se todos os elementos descendem de um único elemento, então nós temos que todas as propriedades químicas podem estar ou não associadas a esse elemento. E a coisa é tão interessante de um jeito que isso abarcou, inclusive,
teoria do Big Bang, né? E aqui vale a gente falar sobre esse assunto, que foi um padre belga, que ele era físico, que era o Georges Lemaître, né? Que ele fez uma aplicação, né, das observações que ele fazia, porque ele era um astrônomo também, ele percebeu que, pela evolução do universo, ele percebeu que você poderia fazer um movimento contrário à expansão, que já naquela época era conhecida. Então, ele percebeu que poderia ser feito uma reversão no tempo, essa reversão seria meramente um problema matemático. Essa reversão poderia ser feita no tempo para um único ponto. E isso aqui foi determinado, né, foi proposto, melhor dizendo, em 1927. E o que é incrível nessa hipótese é porque Hubble, 2 anos depois, confirmou justamente essa reversão da teoria do Big Bang utilizando a espectroscopia de infravermelho. Então, falando rapidamente sobre isso, o que acontece é que, por conta da explosão inicial que ocorreu no universo, ocorreu que, como nós tínhamos a energia gigantesca acumulada num ponto só, essa energia se dissipou de várias formas possíveis, desde energia térmica até mesmo luz. E vocês vão ver que existe uma coisa chamada espectroscopia, que é o ramo da física e da química que estuda a interação da luz com a matéria. E você tem faixas de luz diferentes, e uma das faixas que foi analisada foi justamente a do infravermelho. Então, infravermelho é um tipo de luz que vem justamente de uma parte da radiação cósmica, que é chamada também radiação cósmica de fundo. Hoje em dia, já se sabe que existem muitas outras faixas de espectroscopia da luz no universo, desde ondas de rádio até mesmo ondas de raios gama. Então, esse ponto inicial do universo foi chamado de átomo primevo, né? Então, mais uma vez, o próprio termo já faz referência ao primeiro, né? Primeiro O ou prótons, né? E aí, como é que seria esse tipo de coisa lá no começo? Seria algo mais ou menos assim. Então, nós teríamos uma situação na qual toda a energia estaria concentrada num ponto só e haveria, por conta da alta energia envolvida, haveria uma expansão desse ponto. E aqui nós temos a formação de todos os seres, né? Seres aqui em termos de existência. Haveria a formação de seres, de energia e de luz, a partir desse único ponto. Então, por isso que nós temos até hoje emissão de ondas de infravermelho, de raio-x, raios gama, luz visível, até hoje, né? Porque a energia era tal, a energia era e é tal, que a gente consegue medir até hoje, né? Então, boa parte da astronomia e da astrofísica é baseada justamente na parte de espectroscopia, né? Então, você consegue fazer medições de distâncias planetárias utilizando espectroscopia. Então, dependendo da luz que o planeta emitir quando um determinado feixe é emitido para aquele planeta, você consegue saber exatamente qual é a distância a partir das relações que existem entre luz e comprimento de onda, porque a luz também é uma onda, tá? Então, falando sobre o átomo primevo do Lemaître, né? Então, como eu havia falado, devido às altas energias existentes do átomo primevo de Lemaître, há condições mais do que suficientes para que hajam reações nucleares das mais diversas formas, assim formando outros elementos. Nós falamos do hélio, né, que o hélio HE possui 2 prótons. O hidrogênio, já adiantando para vocês, o hidrogênio tem 1 próton. Então, qual foi a reação química que gerou o hélio? Foi justamente uma reação na qual nós tivemos
nós tivemos dois hidrogênios atômicos, né? O hidrogênio só tem um elétron na sua camada de valência, nós vamos ver isso mais adiante. E aí, via reação nuclear, reação nuclear que envolve uma quantidade monstruosa, gigantesca de energia, formou o hélio. Agora, por que que eu digo que as reações nucleares elas são enormemente são enormemente energéticas? Porque nós temos a junção de duas cargas que são positivas. E a gente sabe, né, desde sempre, que cargas de mesmo sinal se repelem. Mas a energia que a reação nuclear gera, ela consegue sobrepor essa energia de repulsão. E aí tem energia suficiente para você atrair essas partículas e formar aí um próton, na verdade, dois prótons ou justamente o átomo de hélio. Tá? Claro que o hélio não é somente próton, ele possui também nêutrons na sua composição. Então, na verdade, nós temos um nêutron em cada hidrogênio. E aí a reação ocorre de uma forma extremamente energética e tá, forma-se o gás hélio. Então, o átomo mais leve de todos, que é o hidrogênio, formaria todos os outros elementos pela adição de prótons ou nêutrons no seu núcleo. O hélio é um desses exemplos. Então, imagine a quantidade de energia gerada durante o início do universo. Em relação à formação de elementos, nós temos de forma natural cerca de 108 elementos. Então imagine quanta energia não foi utilizada, pensando aí no número de prótons, nêutrons e elétrons, para a formação desses elementos, né? Então, até mesmo na mecânica quântica, veremos que essa ideia do hidrogênio como átomo gerador dos outros elementos é mantida. Por que isso? Porque vai existir justamente os orbitais moleculares. Então, os orbitais moleculares, que são subíndices de energia S, P, D e F, esses orbitais moleculares mostram para a gente como os elétrons vão estar localizados dentro do núcleo atômico. Dentro do núcleo atômico, não, ao redor do núcleo atômico. E isso acontece quando você tem a resolução de uma equação chamada equação de Schrödinger. Então, a equação de Schrödinger, que é a equação da função de onda aplicada ao elétron, permite saber quais são os orbitais moleculares, perdão, moleculares não, orbitais atômicos. Moleculares é outra coisa. Então, os orbitais atômicos S, P, D e F, que correspondem aos subníveis de energia. E a aplicação da equação de Schrödinger ao elétron dentro do átomo permite os formatos dos orbitais atômicos. E curioso dizer que quando nós tratamos da mecânica quântica, quando nós tratamos dos orbitais atômicos, todos os orbitais atômicos existentes são dependentes do hidrogênio, porque o hidrogênio é o elemento mais simples que existe, possui um próton e um elétron. E todas as funções de onda eletrônicas a partir do depois do hidrogênio são consideradas funções que são chamadas hidrogenoides, quer dizer, elas dependem do hidrogênio ou são como o hidrogênio, porque a adição de mais um elétron deixaria a equação gigantesca. Então, inclusive a tabela periódica como um todo, ela é toda baseada no hidrogênio, porque precisaríamos, para uma descrição mais detalhada e mais correta, precisaríamos de uma tabela para cada elemento. E isso é humanamente impossível de fazer. Então, é mais interessante você fazer aproximações, né, e verificar se essas aproximações são corretas. E conforme o tempo vai passando, você vai ajustando essas aproximações. Então, é isso que nós temos, né? Isso ocorre em muitas coisas dentro da ciência. Não há nada de errado nisso. Certo? Nós vimos também na aula passada que os prótons fazem parte do núcleo atômico e possuem carga positiva, como
como foi demonstrado pelo experimento de Rutherford. Então, eu mostrei para vocês um simulador do experimento de Rutherford, mostrando que as partículas alfa que são emitidas da fonte radioativa eram repelidas pelos núcleos atômicos. E aí a gente consegue ver como seria isso de forma microscópica. Então, vocês percebem bem que vocês percebem bem que as partículas que estão sendo atravessadas pelas partículas alfa, elas são repelidas. Então, a quantidade de prótons, juntamente com a quantidade de nêutrons, corresponde ao que nós chamamos de número atômico do átomo, que é representado pela letra Z. Então, como eu já falei, o menor número atômico existente é Z igual a 1, no qual corresponde ao hidrogênio. Então, quando nós tratamos o número de prótons, nós estamos também tratando o número de nêutrons. E quando a soma dessas partículas se dá, né, quando nós temos essas partículas, nós chamamos essa soma de número atômico, que cada elemento possui o seu, certo? Nós também temos os nêutrons. E os nêutrons são uma subpartícula atômica, porque é menor do que os átomos propriamente ditos. E a sua composição se dá por possuírem dois quarks up, aliás, dois quarks down e um up. E assim como os prótons, os nêutrons têm sua força mediada pelos gluons. Quer dizer, as partículas, melhor dizendo, os quarks down e um up, eles se juntam entre si via gluons. Então, os nêutrons foram teorizados por Rutherford em 1920, quando ele descreveu seu modelo atômico. Tá um errinho ali. Vamos arrumar isso aqui. Então, os nêutrons foram teorizados por Rutherford e depois nós vimos que nos anos 40, com o experimento de Chadwick, nós vimos que de fato os nêutrons existiam. A sua massa é muito semelhante à do próton, 1,67 vezes 10 a menos 27 kg. E nós temos que a soma dos números atômicos e do número de nêutrons nos dá uma quantidade chamada número de massa do átomo. Quer dizer, a soma dos prótons e dos nêutrons nos dá a massa do átomo. Essa massa a gente vai ver que corresponde ao que nós chamamos de número de massa molar. Quer dizer, a massa de um mol de átomos. E essa massa molar, ou massa atômica, ela depende também de uma quantidade ponderada, porque existem isótopos, e nós vamos ver isso daqui a pouco. Então, o nêutron dentro do núcleo, ele vai estar junto com o próton, como nós já vimos. Então, os prótons estão aqui colocados. P mais, e os nêutrons estão aqui juntinhos dos prótons. Então, o núcleo atômico possui prótons e nêutrons na sua composição como um todo. E para nós o que importa são os prótons e nêutrons aqui em diante, certo? Muito bem, gente. Vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida até aqui, alguma coisa que vocês gostariam de falar? Por favor, fiquem à vontade. Pergunta, Matheus, vamos aprofundar nas partes tipo neutrinos? Não, porque isso aí já é um conteúdo da física, né? Aqui na nossa fundamental a gente não vai se aprofundar não, viu? Porque não é tão fácil assim quanto parece. Tem uma mecânica quântica aí, tem uma matemática bem pesada aí. Quer dizer, seria interessante se a gente pudesse simplificar um pouco, mas exige muito conteúdo de física para isso, né? Eu não tenho essa física toda. Então, isso aí é um conteúdo mais para um conteúdo chamado de física das partículas, certo?
Mais alguma coisa, gente, vocês gostariam de perguntar? Podemos continuar, então? Bom, então vamos continuar. Caso vocês tenham alguma pergunta, fiquem à vontade para fazê-la durante a última explicação, tá? Agora vamos falar do elétron, né? O elétron, ele é uma subpartícula atômica carregada negativamente, em oposição ao núcleo atômico positivo. Então, desde a antiguidade se fala sobre a atração de objetos pelo âmbar friccionado com lã. Ou seja, na época do Demócrito também nós tínhamos uma relação de atração. E o elétron vem justamente da palavra grega que se refere ao âmbar. Nossa, deixa eu mudar de cor. Porque o âmbar em grego representa a palavra elétron. Por isso que nós temos o elétron relacionado ao âmbar. Por quê? Por conta das interações eletrostáticas existentes, por esfregar um pedaço de tecido de lã no âmbar, ele consegue atrair outras partículas que estejam no ambiente. Então, eles falavam que o âmbar exercia atração sobre as partículas. E âmbar em grego é elétron. E por conta disso, acabou-se por colocar que essa partícula elétrica negativamente carregada era chamada de elétron. Então, nós tínhamos os elétrons tanto no âmbar via eletrostática, quanto nós temos os raios na eletrodinâmica, né? Porque isso ocorre dos fenômenos naturais existentes aí em tempestades, né? Então, a massa do elétron, ela é menor do que um próton, ou seja, ela é 1 dividido por 1.836 vezes a massa de um próton, ou seja, 9,11, arredondando, claro, 9,11 vezes 10 a menos 31 quilogramas. Então, observe, sendo um valor muito pequeno, menos que 0,005% da massa de um átomo, normalmente a gente não considera na massa atômica, nós não consideramos a massa do elétron dentro da massa do átomo. Então, todas as vezes que vocês observarem a massa de um átomo, vai estar relacionado às partículas próton e nêutron, e não aos elétrons, porque é uma quantidade, uma concentração muito pequena em comparação à massa do próton, tá? Pensando nos elétrons na nossa vida, nós temos muitas e muitas e muitas aplicações, né? Então, certamente, o elétron é a subpartícula atômica mais polêmica de toda a física e a química, uma vez que ela possui particularidades em relação à sua natureza. Então, nós temos aqui justamente um fenômeno chamado de semicondutividade, que é base hoje dos materiais à base de silício, como os processadores, como vocês estão vendo aí. Isso é um processador de um computador que eu mexia quando era criança, um 486, né? Então, um chip era grande, nesse chip era gigante, era quase que um tamanho. Sei nem como é que eu poderia comparar com alguma coisa que vocês pudessem conhecer, né? Então ele ficava na palma da sua mão, né? De tão grande que ele era, né? Hoje em dia os processadores estão bem menores e, como por exemplo os processadores da Apple, né? Que é tudo all in one, né? Se isso não é chip, então você tem placa de vídeo, placa de rede, placa de tudo dentro do processador, né? Que é exatamente o que nós temos dentro dos celulares da Apple e também os que não são Apple, né? Então, a descoberta do elétron passa também pelo desenvolvimento da teoria eletromagnética. Como eu falei para vocês, quem começou a desenvolver essa teoria foi um caboclo em inglês chamado James Clerk Maxwell, ali para 1860. Mais uma vez, nós estamos falando aqui de um período que não se entendia muito bem como se poderiam fazer equipamentos eletrônicos,
mas se tinha toda a base teórica e física que foi desenvolvida por Maxwell com a ajuda de outro caboclo chamado Ludwig Boltzmann. Isso em 1870. Então, o que é interessante nessa história toda é que o Maxwell veio com a teoria e o Boltzmann com a matemática, e aí eles conseguiram desenvolver a teoria eletromagnética. Então, a teoria eletromagnética, ela tem uma colaboração teórica física do Maxwell e toda a parte matemática foi devida ao Ludwig Boltzmann, né? E isso é uma coisa tão interessante e essa parceria foi tão fértil de um jeito que alguns anos depois eles desenvolveram uma outra teoria chamada, aliás, duas, né? Uma que é a teoria cinética dos gases, teoria cinética dos gases, que é uma expansão da teoria dos gases ideais, e também nós temos outra teoria que é, isso é aplicado em várias coisas, inclusive dentro da economia, chamada distribuição de MB, que leva o nome dos dois, Maxwell e Boltzmann, né? Isso tem a ver com questões relativas à probabilidade dos sistemas, né? Então, para vocês terem ideia, existe um ramo da física chamado econofísica, que é a aplicação de toda a probabilística física dentro da economia, e você consegue fazer modelos físicos bem interessantes. Não é um negócio fácil de se entender, porque envolve mais uma vez, envolve uma matemática muito pesada. Uma matemática probabilística e com estatística e com inferência, com vários tipos de inferência, então não é uma coisa tão fácil assim de se entender. Mas é um negócio interessante, já que vocês serão engenheiros no futuro, daqui a poucos anos, então preste atenção, dedique-se um pouco à matemática e à física um pouquinho. Se vocês não gostarem da área acadêmica, econofísica é um negócio que dá e que tem um futuro bem promissor, principalmente agora, com o aumento do número de pessoas que estão investindo dentro da Bolsa de Valores. Então, preste atenção nisso daqui, que é uma coisa interessante, certo? Não é todo mundo que consegue se aventurar nisso, mas quem consegue, certamente vai ter sucesso. Então, preste atenção nisso daí, que eu acho que é interessante falar para vocês disso, certo? Então, voltando. Além disso, a descoberta do elétron passa pelo desenvolvimento da teoria eletromagnética, nós falamos, que foi desenvolvida pelo Maxwell e pelo Boltzmann. E concomitante ao desenvolvimento da teoria eletromagnética, nós temos a lei de Ohm, né? Que é a equação que a gente conhece, V igual a R I. Quem vê R? Ou seja, o que significa dizer? Se eu aplico uma tensão a uma dada corrente elétrica, eu possuo aqui uma resistência, quer dizer, uma constante proporcionalidade que me dá propriedades sobre a tensão elétrica e sobre a corrente elétrica do objeto em questão. Então, nós temos a lei de Ohm dos condutores elétricos, nós temos também a lei de Biot-Savart do magnetismo, que é uma equação, é uma integral cíclica, se eu não me engano. A lei de Ampère, que fala justamente sobre a movimentação dos elétrons dentro de condutores, que deforma de fato os campos magnéticos. Nós temos toda a parte do desenvolvimento de circuitos eletrônicos, né? Então nós temos as leis, o que é um resistor, capacitor, indutor, nós temos o sistema da RLC, nós temos toda a matemática por trás dessa coisa, nós temos a impedância elétrica dos sistemas, quando nós temos um sistema alternado, nós temos desenvolvimento de chips e assim por diante, né? Então a união harmônica entre a física e a química foi consolidada justamente na mecânica quântica, que nos trouxe isso e mais alguma coisa, principalmente no desenvolvimento dos semicondutores. Então, você tem seu computador, você está a fim de dar um upgrade nele, você compra lá um SSD de 128 GB, porque você não aguenta mais o seu HD, seu Windows demorar 10 minutos para entrar, né?
Então, o conteúdo que nós temos sobre o SSD é justamente da uma aplicação da mecânica quântica. Por quê? Nós temos justamente uma teoria chamada teoria das bandas, né? Que nada mais é do que uma sobreposição da teoria do orbital molecular, que por sua vez é definida pela teoria atômica, que aqui nós falamos justamente da equação de Schrödinger. Então, do que se trata isso? A gente consegue ter uma substância que possa conduzir eletricidade, mas que ela não é tão isolante quanto uma substância polimérica, como exemplo, como por exemplo, um pedaço de plástico de um EVA, mas também não é condutora e que possui um alto valor comercial, como é o caso de um metal nobre, como ouro, platina, paládio, ródio e assim por diante. Então, você consegue ter um composto que ele é um semicondutor, que tem propriedades de condutividade elétrica, mas não é tão caro quanto um grama de ouro, por exemplo. Então, a mecânica quântica, né, a gente mexe diariamente, ostensivamente, com ela através da nossa eletrônica moderna, né? Desde os computadores, desde os touchpads, desde as telas de toque sensível e assim por diante. E o elétron dentro da química, né? Nós falamos aí, inclusive falamos sobre aplicações dentro da economia que teoricamente não poderiam existir, mas existem, né? E como é que nós teríamos então o elétron na química? Também o elétron está presente nas ondas eletromagnéticas, né? Porque a luz é uma onda eletromagnética, ela tem uma componente elétrica que a gente representa pela letra E, com a setinha para cima e com o campo magnético com a letra com a setinha B, e elas são ortogonais entre si, quer dizer, elas formam um ângulo de 90 graus. E para nós chamamos a onda eletromagnética de fóton. Ou seja, a luz pode se comportar tanto como onda, porque ela é uma onda eletromagnética, e pode ter comportamento de massa a depender da situação. Então, como eu já falei para vocês, o comportamento ondulatório da luz já foi descrito pelo Schrödinger em 1926, onde ele percebeu que na tese de doutorado do Louis de Broglie, que ele era um nobre francês, mas ele se dedicou ao ensino, né? Ele era um físico e ele abandonou a nobreza para ser cientista, né? E lendo a tese de doutorado, ele ficou inspirado, né? E percebeu o seguinte: se é possível que a luz se comporte como partícula, então, se a luz possui um comportamento ondulatório, que já se sabe isso desde sempre, então ela pode ter também um comportamento particular. Perdão, particular não, corpuscular não, é comportamento ondulatório. E aí ele fez um estudo violento sobre essa parte matemática, a descrição ondulatória. Ele mostrou que a luz pode ter comportamento corpuscular como ondulatório, né? E aí, nós teríamos também esse comportamento corpuscular pelo efeito fotoelétrico de Einstein em 1905. Aí alguém falou: coitado do gato de Schrödinger. Pois é, uma curiosidade sobre isso. Na verdade, Schrödinger, ele era assim meio antissocial, né? Ele odiava saber que as aplicações da equação dele se davam para o elétron. Então ele ficava meio revoltado da Silva, e essa coisa do gato de Schrödinger, na verdade, foi uma piada que ele propôs. Esse negócio que todo mundo fala, né, que o pessoal armaria, né? Se você entende o gato de Schrödinger armaria, você é um gênio da humanidade. Na verdade, foi uma piada, uma ironia que ele fez da própria equação dele, né? Então, ele mesmo falou um dia, né, que não era para levar a sério esse tipo de piada, porque era uma piada. Então, ele não gostava, né, porque ele era uma pessoa também muito excêntrica, né? Caberia aqui falar umas particularidades sobre o desenvolvimento da equação dele, mas deixa para lá. Ele era um cara extremamente excêntrico, muito esquisitão, e
Sei, né? Não sei se o bicho da soberba tinha mordido ele, mas ele detestava saber que era famoso, né? Enfim. Mas ele era meio esquisitão, e essa coisa do gato Schrödinger, na verdade, é uma coisa que ele fazia para ridicularizar os outros, né? Então, não é exatamente o que o pessoal pensa, né? Que pode ser ou não ser, né? Então é isso. Então, falando do átomo, aliás, falando do elétron na química propriamente dito. Então, no átomo, o elétron tem um comportamento extremamente complexo e o seu estudo é realizado a dividi-lo em suas propriedades. Então, nós temos a propriedade elétrica do elétron em termos de carga, então carga menos. Nós temos a propriedade corpuscular em termos de localizar o elétron dentro do átomo, e nós temos também uma outra propriedade, que já é a propriedade quântica propriamente dita, da probabilidade de encontrar o elétron ao redor do núcleo. Então, o elétron não participa de uma órbita circular ou elíptica, como previa Bohr e também como previa Rutherford, mas assume uma probabilidade de se encontrar o elétron numa dada região no espaço. E essa região provável em encontrar o elétron nós chamamos de orbital. Irá definir como o elétron estará distribuído dentro do átomo. E aí, o que é que nós temos? Sendo uma função de onda, tais orbitais são descritos matematicamente por uma função que descreve o seu comportamento em função do espaço. Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos que, em se tratando de probabilidade, vai existir uma figura que represente essa probabilidade de encontrar o elétron no espaço. Nós chamamos essa probabilidade de orbital. Todos os orbitais eletrônicos são calculados a partir do hidrogênio, que é o elemento que é mais simples que existe, porque possui um próton, um nêutron e um elétron. Como eu falei para vocês, a descrição dos orbitais eletrônicos para depor o hidrogênio são extrapolações matemáticas. Ou então, considera-se que os átomos mais pesados que o hidrogênio, ou com mais prótons e elétrons, são chamados de hidrogenoides, né? Então, eles são parecidos com o hidrogênio. Então, quais são os elétrons, os orbitais eletrônicos, melhor dizendo, que existem no átomo? Nós temos quatro: S, P, D e F. E também nós podemos fazer uma extrapolação matemática para obter outros orbitais, como G, H, I e J. Mas esses orbitais teóricos, né, matematicamente falando, não possuem nenhum significado físico. E como nós vimos, o conjunto de prótons, nêutrons e elétrons é o que nós chamamos de átomo. E como os elementos possuem diferentes números de prótons, nêutrons e elétrons, haverá uma distribuição eletrônica em função do átomo em questão. Como dito anteriormente, a complexidade do comportamento do elétron no átomo nos obriga a fragmentá-lo em suas propriedades, porque, repito, o elétron não é uma coisa fácil de se estudar. Então, cada átomo possui um nível que conterá um certo número de elétrons, que é chamado de nível. Então, todos os átomos possuem N níveis, começando do 1, nível 1, nível 2 ou nível 3. Esse nível N nós chamamos de nível de energia. E cada nível pode acomodar um certo número total de elétrons. Dentro de uma camada nível, né? Perdão, dentro de cada nível, o orbital eletrônico é chamado de subnível e corresponde ao orbital eletrônico propriamente dito. Os subníveis representam quantos elétrons caberiam naquele orbital. Para o subnível S, são 2 elétrons. Para o P, 6. Para o D, 10. E para o F, 14. Então, como é que nós teríamos aí os elétrons dentro dos átomos? Muito bem. Então, nós temos aí a representação esquemática dos níveis e subníveis. Então, nós temos aqui o nível de energia, e aqui nós temos o subnível de energia.
que é o nível de energia. Que são os números de 1 até o número N e os subníveis de energia. Nós vamos ver que os elétrons são distribuídos numa forma de uma distribuição eletrônica e por isso que não tem essa sequência bem definida, né? Na verdade, é uma sequência de nível de energia, que nós vamos ver daqui a pouco na aula que vem sobre isso. Deixa eu só conferir aqui. Ainda não, nós vamos falar depois sobre esse assunto, tá? Mas entendam que cada bolinha dessa representa um orbital, né? Dentro de um nível e dentro de um subnível. Então, em um S, nós podemos obter até dois elétrons. Então, como é que a gente representa o elétron? A gente representa como uma seta. Por quê? O elétron, ele possui uma propriedade que nós chamamos de spin. E o elétron ele consegue girar em torno do seu próprio eixo. Então, nós temos um spin que nós chamamos de meio, e aí o spin para baixo, que ele gira para o outro lado, nós chamamos de menos meio. Então, quando o spin está para cima, nós dizemos que ele está com valor meio. Quando está para baixo, menos meio. É uma convenção, mais uma vez, isso é um modelo matemático para um problema físico, que serve justamente para observar quantos elétrons podem estar dentro de um dado subnível de energia. Então, quando nós temos orbital 1s, podem. Exatamente, né? Spin corresponde exatamente a giro, né? Bem observado. Então, como eu estava dizendo, a gente consegue determinar quantos elétrons podem estar em cada nível subnível. Então, 1s. Nós temos o orbital S que cabem no máximo dois elétrons. Então, no nível 2s, cabem no máximo dois elétrons no orbital S, mas nós temos dois orbitais P, que têm seis elétrons. Então, a gente consegue colocar aqui seis elétrons. Da mesma maneira, o subnível S, 3s, dois elétrons, tem 3p, seis elétrons. Em seguida, 4s. Lembrando que aqui nós não estamos tratando do crescimento linear, né, dos níveis subníveis, mas dos níveis de energia. Nós vamos ver isso mais adiante quando tratarmos de distribuição eletrônica. Aí no orbital D nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elétrons. E na distribuição eletrônica nós temos em níveis de energia. Nós continuamos colocando os mesmos números de elétrons. Então, no orbital 4p, 6 elétrons. No orbital 5s, 2 elétrons. E assim por diante. No orbital 4d, nós temos 10 elétrons. Pergunta do Aron: cada bolinha é 2 elétrons? Exatamente. Então, leia-se bolinha o subnível de energia, que é o orbital. E a seta representa o elétron, exatamente. Aí a gente vem para uma parte interessante, que é justamente a ideia de como que esses orbitais têm esses formatos. Nós temos hoje em dia uma quantidade bem grande de programas computacionais, inclusive no seu celular você pode rodar uma simulação molecular, né? E a gente até perguntou, o orbital F não conta? Conta, só porque não apareceu. Na verdade, o orbital F são 14 bolinhas daquelas, certo? Então, como eu estava dizendo, nós temos aí muitos softwares disponíveis em tudo que é plataforma, desde o Windows, que vai até para Mac, para Linux, e também para o seu celular, né? Então, nós temos aí o exemplo do Argus Lab, que é um programa de modelagem molecular, ou seja, você desenha moléculas nesse programa e também você realiza alguns cálculos computacionais, né? E isso aqui é para computadores, mas também vocês podem observar o formato dos orbitais no seu celular. Então vocês podem obter um aplicativo não sei se tem para
para iOS, mas eu sei que tem para Android, que é justamente esse programa aqui, Hydrogen Atom Orbitals, né? Que é um programa que mostra para vocês como estão os orbitais moleculares utilizando algumas equações matemáticas. Vocês conseguem obter isso gratuitamente, não precisa pagar nada. Tanto esse programa, como tantos outros, e o Argus Labs são gratuitos, você pode baixar de grátis, sem custo algum. Mas vamos falar propriamente dos orbitais entre si. Então, o formato do orbital S, vamos considerar o sódio. O sódio, que é um metal alcalino. Nós vamos ver isso mais detalhadamente na aula de tabela periódica. É um metal alcalino. Então, ele possui um elétron na sua camada de valência e um orbital do tipo orbital S. E aqui eu mostro para vocês como é o formato do orbital S. Eu fiz uns cálculos aqui no meu computador, então eu desenhei um átomo de sódio. Pedi para o programa calcular para mim, ele obteve justamente o orbital S. Então, esse daqui é o orbital S, é um formato esférico. Então, o formato do orbital S é um formato esférico. Já o orbital P, né, eu utilizei um átomo de magnésio, que é um metal alcalino terroso. Então, ele termina com orbital P. E aí, o que eu fiz? Pedi para o computador fazer um cálculo do orbital P, e ele tem esse formato que, em 1900 e 1500, quando eu estudava no colégio e na universidade, a pessoa chamava isso de forma de halteres, né? Não sei onde é que eles viram halteres nisso, mas beleza. Eu não consigo dar uma outra definição de formato, né? Esse é o orbital P, e o orbital P, ele tem mais duas direções, né? Se a gente imaginar três dimensões, a gente observar um gráfico 3D, tipo X, Y e Z, quando a gente faz a solução da equação de Schrödinger, a gente tem o Z, o orbital P justamente na direção Z, um orbital P na direção X, e nós temos também um orbital P na direção Y. Então, esses orbitais estão localizados nas três direções. O orbital D começa a ficar mais complexo porque nós temos cinco soluções para a equação de Schrödinger para o orbital F. Então, o escândio, ele é um metal de transição. Então, ele termina com orbital D. Então, o orbital D tem esse formato, que é uma mistura entre, aparentemente, uma mistura entre os orbitais S e P. Então, nós temos uma das soluções da equação de Schrödinger, que é justamente o orbital D. E o orbital F é muito complexo, né? Não consegui calcular no computador, mas eu mostro para vocês aqui como é que seria o formato o orbital F, né? Então, o orbital F tem sete soluções e vocês estão vendo aqui essas letrinhas correspondentes aos eixos coordenados na qual a função foi calculada. Então, nós temos aí os formatos orbitais atômicos para cada elemento, e dependendo da posição dele na tabela periódica, a gente sabe qual é o formato desse orbital, certo? Muito bem, gente. Até aqui, alguma dúvida, alguma pergunta, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar, por favor, fiquem à vontade.
Podemos continuar, gente? Acho que eu entendi esse mesmo do slide. Essa foi me dar conta depois, né? Então, aperte F para dar respeito, né? Eu só fui. O Leso aqui só entendeu depois, né? Mas enfim. Mais alguma coisa, gente? Vocês gostariam de observar, de perguntar? Então podemos continuar, jovens. Então tá, vamos continuar. Se vocês tiverem alguma coisa para perguntar, podem me interromper. E aí vamos falar como é que a gente representa um átomo. Então, como nós já vimos, o átomo é formado de prótons, nêutrons e elétrons. Então, como é que nós representamos genericamente um certo elemento? A gente representa dessa forma. J é justamente a única palavra que não é utilizada na tabela periódica, então a gente pode dizer. Desculpe. Então a gente pode dizer que J é um átomo genérico, né? Então esse J aqui é um átomo genérico. Então, como é que a gente representa o átomo? Então nós temos na esquerda, nós temos o número de massa. Número de massa. Nós temos o número de nêutrons. E nós temos aqui embaixo o número de prótons. Ou número atômico. E esse Qzinho aqui é o quê? Né? É justamente a carga do átomo. Quer dizer, os átomos podem ter cargas positivas ou negativas. Então a gente vai ver que cargas positivas, quando Q maior que zero, formam cátions. Quando Q menor que zero, esses átomos formam ânions. Então, cátions têm carga positiva, ânions têm carga negativa. E quando a carga for igual a zero, Q é igual a zero, isso quer dizer que o átomo é neutro. O átomo é neutro eletricamente. Certo? Então, a gente representa, normalmente a gente representa o átomo com o seu número de prótons e com sua carga, a depender da situação. Também a gente consegue identificar um átomo a partir do seu número de prótons ou do seu número atômico, que nada mais é do que a identidade do átomo. Exemplo, nós temos que o hidrogênio existe em três formas distintas. Então, nós temos o hidrogênio com número de massa 1, número de massa 2 e número de massa 3. Os números de massa aumentam porque o número de nêutrons está aumentando. Por que que eu sei disso? Porque o número de prótons é constante. Se o número de massa é igual ao número de prótons mais o número de nêutrons, então qual é o número de nêutrons? A diferença entre o número de massa menos o número de prótons. Então, não tem nêutrons para o próton. Quando nós temos o próton com massa, o hidrogênio, melhor dizendo, com número de massa 2, nós temos um nêutron, e quando nós temos o hidrogênio com o número de massa 3, nós temos dois nêutrons. O que é interessante observar é que nós temos diferentes números de massa com o mesmo número de prótons, ou seja, o mesmo Z. Então, o que significa dizer? Quando existem átomos com o mesmo número atômico, dizemos que esses elementos, perdão, que esses átomos são isótopos entre si, né? Observem a palavra mesmo iso p, né? Ou seja, mesmo número
de prótons, que é o quê? Z igual a 1. E aí nós temos os isótopos. Então, nós temos isótopos de hidrogênio, que esse aqui é o próton propriamente dito. Esse aqui é o deutério. E esse daqui é o trítio, justamente por referência a uma de massa 3, deutério a uma de massa 2 e o próton, pelas razões históricas que nós já falamos aqui, também porque tem uma de massa 1, certo? Muito bem. Nós temos também que uma outra propriedade que é átomos isótonos, que são átomos com o mesmo número de nêutrons. Não sei por que que o slide que eu coloquei com outros exemplos não apareceu, né? Mas tudo bem. Depois eu vou arrumar aqui a apresentação. Vou arrumar aqui os slides e eu coloco essa informação para vocês. Então, os isótonos são aquelas substâncias, melhor dizendo, aqueles elementos que têm o mesmo número de nêutrons. E os isóbaros são aqueles átomos que possuem o mesmo número de massa. Lembrando que o número de nêutrons é N, o número de massa é A. Muito bem. Até agora nós vimos que os isóbaros, isótons e isótopos, em geral, possuem carga neutra. Quando há uma carga no átomo, dizemos que existe um íon formado, em que significa que o átomo possui carga, seja ele positiva ou negativa. Como eu falei para vocês, quando nós temos átomos nêutrons, nós temos que o número de prótons é igual ao número de elétrons. E isso se dá porque a carga de um átomo é igual a zero. Então, o que significa dizer quando nós temos um átomo carregado eletricamente? Significa dizer que nós temos um número de prótons diferente do número de elétrons. Lembre-se que, quando nós falamos de cátions e ânions, nós estamos tratando não da diferença do número de prótons do núcleo, mas sim do número de elétrons que estão na eletrosfera. Então, considerando que sempre, isso é importante frisar, considerando que sempre o número de prótons é constante, ou seja, não muda, os íons são formados quando os elétrons saem da eletrosfera, na região na qual os elétrons se encontram. Nós dizemos que essa região é chamada de camada mais externa, nós chamamos de camada de valência, e é onde ocorre as reações químicas propriamente ditas. Então, quando o átomo ele está neutro, o número de prótons é igual ao número de elétrons, e a carga final elétrica é zero, como é o caso, por exemplo, pronto, o hélio, né? O hélio ele existe naturalmente como uma carga nula, uma carga zero. Quando o átomo perde elétrons, significa dizer que menos elétrons estão no átomo, ou seja, o número de elétrons é menor que o número de prótons e a carga elétrica final é positiva e o íon é chamado de cátion. Por exemplo, nós temos o sódio. O sódio neutro tem 11 prótons com 11 elétrons. Então, o sódio metálico, né, ele possui carga zero. Quando o sódio é positivo, como é o caso do sódio dentro do cloreto de sódio, ou do sal de cozinha, NaCl, o sódio Na+, ele possui ainda 11 prótons, mas possui 10 elétrons. Por quê? Ele perdeu um elétron, nós vamos ver que isso se chama eletronegatividade. Então, os metais em geral têm tendência a perder elétrons, e ele consegue perder um elétron na sua camada de valência. Então, nós temos 11 prótons, já que o próton é a identidade do elemento, e 10 elétrons. Nós temos também o efeito inverso. Quando o átomo ganha elétrons, significa dizer que mais elétrons estão no átomo. Quer dizer, o número de elétrons é maior que o número de prótons e a carga elétrica final
é negativo. Nós chamamos esse átomo negativamente carregado de ânion. Como eu falei, cloreto de sódio, né? Cloreto de sódio. Então, cloreto de sódio, ele tem carga. Se a gente pensar no átomo cloro, né, que indivíduo um cloreto, ele tem carga zero. Ele tem 9 prótons. Na verdade, não, 17. São 17 prótons e 17 elétrons. Então, ele é neutro quando você está nessa situação. Quando ele recebe um elétron na sua camada de valência, ele continua com 17 prótons, mas ele possui 18 elétrons. Então, a carga líquida final vai ser menos 1, e é por isso que se coloca como um ânion. Então, cátions tem carga positiva, ânions tem carga negativa. E quando eu descrevo de forma genérica um cátion ou um ânion, eu chamo genericamente de íons, né? Então, quando você tem, por exemplo, uma situação em que a emissão de, vamos supor, lá em Chernobyl, né? Houve ali uma explosão nuclear em que as partículas de altíssima velocidade e de alta energia estavam sendo emitidas no ar. Então, naquela época se detectou a ionização do ar. Então, os íons estavam do ar, né? Do que tem oxigênio, hidrogênio, nitrogênio e outros elementos. Esse ar estava sendo ionizado pela radiação que estava sendo emitida a partir do reator, né? Então nós temos também essa situação de que íons estão sendo formados independentemente da sua carga, certo? Então é isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Na aula que vem nós vamos tratar mais detalhadamente sobre discussão eletrônica, sobre elementos químicos e também sobre a tabela periódica. Então, meus jovens, se vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta que vocês gostariam de fazer, por favor, fiquem à vontade. Calma, gente, não terminou ainda não. Tem a nervo, meu povo. Mas aí, vocês têm alguma dúvida, alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? Pois é, nem passei a lista ainda, mais uma. Pergunta do Aaron, esse conteúdo já é da prova? Sim, com cerveja. P2, exatamente. Mais alguma pergunta, gente? Pode falar. Menos 1 aumentou para menos 12. O que você quer dizer com isso? Menos 1 aumentou para menos 12 no slide. Você fala. Peraí. Você sabe exatamente qual slide? No último. Aqui? Onde foi que eu coloquei menos 12? Ah, tudo bem.
Não, beleza. Foi para 18, certo? Certo. Exatamente. Bom, mais alguma dúvida, gente? Alguma coisa que vocês gostariam de perguntar? A pessoa deu uma caída. Tudo bem. Vai postar no YouTube depois, né? Sim, com certeza. Tá bom. Bom, crianças, acho que é isso. Vou aqui interrompendo a gravação.